Agora o que me dói é as árvores. Estou a meter o travão na roda da frente, está lá em meio miúdo, já ali com as ferramentas porque estragou-se. Porque o fogo vinha aqui de baixo muito, com muita força e depois levantou-se um vento danado e não houve, foi muito repentino, muito rápido. Isto está esquisito, os fogos eu nasci aqui há 30 ou 40 anos, os fogos existiam, mas não havia este vento, pá, não havia estas condições, eu não entendo isto. Agora é um vento maluco que se levanta que leva tudo, não fica nada pela frente, não fica nada. Foi, eu ia morrendo aqui, mais a minha mulher aqui, por causa destes pinheiros que estão aqui, o vento estava com muita força e nós foi mesmo por um triste que nós não ficámos aí. Foi mesmo por um triste, mesmo muito perto. Sim, tenho que lá ir, pá, mas eu tenho andado para aqui a regar a horta e também da. Mas está tudo, obrigado. Obrigado, deixa lá vou. Em 2017 ardeu por aqui tudo e o preço da madeira baixou e então eu estive a aguentar, só que agora não escapou nada, já andei a ver, tudo tinha pinheiros grossos, pinheiros bons para madeira, está tudo destruído. Algum restinho tinha ficado aqui uma zona ainda, e eu tinha aí uma série de terrenos, que é tudo pequeno, mas diversos pontos, onde tinha uma série de pinheiros grossos, bons para madeira, pá, esse agora já passei, já está tudo. Foram os eucaliptais, isso foi tudo à vida. E aqui... Fogo do lado assim, aí uns 3 metros correndo assim, e eu correndo aqui, puta merda. Aí chegou ali no lugar mais que tinha mais. Ontem foi terrível. Fora no primeiro dia que a gente ficou correndo o tempo todo. Isso é um serviço muito duro. Então aqui, onde começou, eu tenho aqui muita esquarela, que eu cortei durante aí um mês e meio, 2 meses, que elas estão empilhadas. Só esperando o trator fazer a rechega para poder levar para a fábrica, para a gente tirar o nosso. E depois, quando vem o fogo, a gente não quer perder aquele esforço que a gente demorou 2 meses. Então a gente encara e sem pensar nas consequências. Que depois que deu tudo certo, que a gente vai pensar, epa, não deveria ter feito isso. Mas não tem outra solução. E o fogo não vem, o fogo não vem. Tive a ideia de limpar o trator antes de chegar na madeira e esperar o fogo, porque eu não podia encarar o fogo, porque se eu encaro o fogo eu morro. E encarar o fogo aonde que ele ficava mais fraco, aonde que ele fica mais fraco, aonde está limpo. E a gente, com os galhos dos eucaliptos, conforme eles iam beirando a caminha, a gente ia batendo até extinguir a pressão do fogo. Que carro é? Um branco? Um branco.